que é. Acho que dá, hein? Acho que dá, hein, galera? Acho que dá, hein? Corre, corre, corre. Mata, mata. Boa, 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 boa. Pega tudo, pega tudo, pega tudo. Nossa, que partida, galera. Sejam bem-vindos, eu sou o Jagger, tô aqui com mais um vídeo de Brawl Stars. A gente tá quase chegando a 4 mil, a gente estrala os 40 cofres aí e espera uma lendária. Bora sem enrolação, vamos jogar um pouco de Dynamite, galera. Acho que eu nunca trouxe Dynamite aqui pro canal. Bora um Smashing Grab com ele aí. Já tentei gravar algumas vezes, cara, mas eu só tô tendo derrota. E aí quando é derrota, né? Dynamite tá bem forte, tá, galera? Olha isso. Vamos tentar matar ele aqui. Jogar a bombinha na galera aqui, ó. Vai explodir geral. Muito bem. Morremos. Tudo bem. Vamos ver qual é que é. O time deles também tá bem forte. Todo mundo tá com ult do meu time. Big Shield já soltou uma ult lá, não quis nem saber. Nem vou esperar os miguxos. Ele falou. Vamos tentar jogar aqui, ó. Tentar pressionar eles pela parede, galera. Jogando aqui, ó. Agora vai explodir. Já vai explodir em geral, né? Ai, meu Deus, morri. Morri, mas matei, tudo bem. Corre lá, pega lá, Berg. Corre, Berg. Boa, vou pegar aqui. Vamos jogar aqui, já era esse cara, velho. Ah, não. Como ele me matou primeiro? Corre, Stunt Burger. Corre, corre, Berg. Vamos tentar salvar ele aqui. Tentei jogar ali e não consegui. Tô jogando bem mal de Dynamite, mas é bem divertido jogar com ele, viu, galera? Confesso pra vocês aí. Tá bom. Vamos matar esse cara aqui primeiro. Joguei a bombinha aqui. Beleza. Sai daí, Big Shield. Sai daí, Big Shield. Pera aí que a gente vai ganhar, Bora, 5 segundos. Não, não pega não! Estamos ganhando ainda. Não, corre não, ganhamos! Aleluia! Isso, muito bem, galera. Ganhamos o primeiro jogo a muito custo. Aí sim! É disso que eu tô falando, galera. É disso que eu tô falando. First win do Smashing Grab. Muito bem. Bora mais uma aí, então, pra ver qual é que é. E vamos que vamos. Dynamite na cabeça aí. Vamos tentar subir ele o mais rápido possível pro 7. Pra gente dar um burst, já que a gente tá com um boost de coin e de double coin e de coin. Isso aí. Coin, double coin e coin. Vou ficar me protegendo aqui pela muralha. Game of Thrones na cabeça aqui. Opa, opa, opa. Não, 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 Joe. Oh. Tá faltando um cara no nosso time aqui. Não estou vendo ele. Ah, o cara... O Jeff tá away. Tudo bem. Temos um away no time. Assim não tem como vencer. Assim não tem. Assim não tem como. O cara tá away. 2x3 não tem como ganhar, galera. O que eu faço? Eu fico away? Não, vamos até o final, né, cara? Porque a gente não é Zé, né? É, mas também você não pode tripudiar assim, né, amigão? Vai morrer. Ah, vai. Bem, isso que importa. Toma, bolaça! Matamos! Vamos pegar tudo aqui e sair correndo. Como se não houvesse amanhã, galera.
Vamos jogar aqui pertinho, bem pertinho. Corre. Matamos. Toma essa bomba aí. Galera, a gente vai ganhar porque, sei lá. Eu quero. Não, não. Não, não, não. Segura ele aí, segura ele aí. Segura, bicho, segura. Boa, boa, boa. Ah, não, não. Explode, explode. Matou geral, matou geral. Boa, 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 boa. Boa. Vamos ganhar isso aqui, galera. Vamos ganhar, porque agora é questão de honra. Foi X1 e a gente vai ganhar isso aqui, hein? Vem aí. Ah, meu. Vamos ver como é que é. Acho que dá, hein? Acho que dá, hein, galera? Acho que dá, hein? Corre, corre, corre. Mata, mata. Boa, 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 boa. Pega tudo, pega tudo, pega tudo. Nossa, que partida, galera. Corre, corre, filho. Corre. Matei, matei. Boa. Ah, não. Ah, não, o cara pegou mais que eu, velho. Não acredito. Agora não tem como. Agora a gente vai perder, galera. Nossa, que partida. Mata, mata o cara, mata o cara. Ah, não. Os caras estão com 22. Não tem como, galera. Meu Deus. Que partida emocionante essa. Mas não tem o que fazer. Os caras estão... A gente tá X2 e mesmo assim a gente quase ganhou, cara. Que partida emocionante. Meu Deus. Muito bom. Vamos mais uma aí de Dynamite. Pô, o cara ficou away, cara. Como pode o cara ficar away, meu? O cara entra no jogo e fica away. Tem que ter um jeito de reportar esse cara, velho. Estragou. E mesmo assim, X2, a gente onou os caras, velho. Foi muito bom. Dynamite bizarro. Esse cara tá aqui, tá aqui, tá bom. Meu Deus, não sei como que ele me matou. Era pra eu ter matado ele, mas tudo bem. Pelo menos eu joguei pra matar. Vamos ver qual é que é, né? Vamos jogar a bombinha aqui e rezar pra um cara aparecer ali. Não, não foi. Vou tentar matar aqui. Ah, me matou. Segura aqui ele. Não, galera. O cara tá com 11, tem que matar o Gamer Pro, velho. FR. Tá, matou, mas quem matou? Começou a treta de novo, galera. Mas acho que agora a gente não consegue, não. Será que mata? Então mata, hein? Bom, não conseguimos ganhar, não foi dessa vez. Mas foi um... Tá sendo um jogo divertido com o Dynamite, cara. Mesmo perdendo bastante. Bora mais uma aí, então. Porque eu não admito. Pelo menos tem que ter duas vitórias, né, cara? Aquela partida foi demais, cara. Aquela partida até me balançou. Vamos lá. Bom, a gente tá com um time muito fraco. Do meu ponto de vista. Tudo que é forte é fraco, entende? Bom, vamos tentar chegar um pouco mais perto aqui. Nosso time não tá dos melhores, mas vamos jogar uma boleta aqui e rezar pra matar, né? Então não matamos. Matamos dessa vez. Muito bem. Como
vamos ver qual é que é, né? O importante é matar, galera. Bom, falar pra vocês, o Dynamite não tá ruim não, viu? Bom, pelo menos vou morrer aqui, dá tempo da gente matar e não matar, né? Bom, matamos. Nossa, olha quanto sobrou aqui, galera. Vou pegar todos aqui e a gente vai sair correndo da biqueira, galera. Vamos ganhar essa. Eu tô com 9, eu vou fugir como se não houvesse amanhã, galera. Na realidade, não há. Fiz cagada. Fui pro lado deles. Não deveria ter ido. Fiz a cagada completa. Só porque eu falei que eu queria ganhar. Agora a gente vai perder porque eu fui cabaço. Beleza, né, pessoal? Correr um pouco aqui, ó. Tá. Os caras vão conseguir pegar tudo. A gente não vai conseguir. Será que ele vai conseguir? Será que a gente consegue? Não, né? Não, não foi dessa vez. Oh! Nossa, os caras estão mitos mesmo. Muito mito. Meu Deus. Perdemos de novo. Só derrota, cara. Bom, fui star player, mas mesmo assim, derrota. Bom, galera, vou ficando por aqui. Se gostou, não deixa de dar seu joinha. Tem vídeos todos os dias, perdendo ou ganhando. O que importa é jogar e trazer conteúdo pra vocês. É nóis, tamo junto. Valeu, aquele abraço. Falou.